Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Oi, que bom estar com você em mais um programa Som da Vocação. A nossa vida é uma viagem de busca, de encontros, de descobertas, de alegrias, de desafios, mas principalmente uma viagem de descoberta de nós mesmos. Quem não abriga em seu peito um coração inquieto, um coração sedento de sonhar, de viver o que a vida tem de melhor? Isso é maravilhoso. Nosso querido Papa Francisco diz aos jovens e hoje a você que Jesus Cristo sabe que não há energia mais potente que aquela que desprende dos corações dos jovens. Isso mesmo, dos jovens que vivem uma amizade com Jesus, e nestes ele bota fé. Então, jovens queridos, Cristo confia o futuro de sua própria causa e os convida a serem discípulos e irem para além de si mesmos, ajudando assim a criar um mundo de irmãos. Portanto, o convite aqui não é ter medo de arriscar a única vida que possuem, pois tenham a certeza de que não serão desiludidos. Palavras do Papa Francisco. Olhos abertos, ouvidos dispostos ao chamado de Jesus. Em cada dia do caminho que nós fazemos, procurar estar atentos aos pequenos sinais que indicam onde podemos gastar nossa vida para a construção de mais vida e vida em abundância. Como diz o Evangelho de João. Bora lá? Passo a passo, pouco a pouco, mas com Jesus. Disponível estou para servir-te, Senhor, e pelo mundo eu vou, cantando teu amor, pois disponível estou para servir-te, Senhor. Que possas fazer o teu caminho com calma, com discernimento. Não perca nada que se apresenta. Coloque tudo no seu devido lugar. Não está sozinho nisto. Jesus está com você nesta caminhada. Nós somos as irmãs pastorinhas, junto com você, para melhor cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.